na paz e na glória de Olorum. Seja bem-vindo ao canal Umbanda Brasil, canal feito com muito carinho e amor para você que busca orações e proteção. Inscreva-se no canal e deixe o seu like. Oração Cigana da Estrada para Proteção. Ó maravilhosa e poderosa cigana, vós que entendeis de amor tão bem, venho a te clamar por tua proteção, para que nada possa atingir eu e meu amado. Nem a inveja, nem a maldade, nem a cobiça. Que nada possa nos afastar e nem confundir o amor que sentimos um pelo outro. Querida e amada Senhora, Cigana das Estradas, tu és tão poderosa, sabe tudo de sentimentos. Protegei-nos com teus imensos e gloriosos poderes. Assim eu te peço. Assim está feito. Obrigado por assistir a mais um vídeo do canal Umbanda Brasil. Inscreva-se no canal e deixe o seu like. Oração na descrição do vídeo.